Boa tarde, professora. Boa tarde, meu anjo. Tudo bem? Sim, Então tá professora. bom. Oi, meu anjo. Tudo bem? Boa tarde. Então tá bom. Eu quero, Heitor. Nossa, parece que tá tão bom. Nossa, eu quero. Eu só almocei hoje. E cedo. Ian. Ah, o Theo. Esqueci de admitir o Theo. Preparado para a provinha? Para avaliação, atividade avaliativa? Então tá bom. Todo mundo esperando. Vamos esperar um pouquinho, ver quem vai entrar, né? Xane Martins, tem a Isis entrando, Paulo, Pedro. Anne. E as coisas? Deixa eu ver, vamos ver quem mais vai entrar. Nove já. 28 de setembro. Não tô conseguindo mudar o nome pro nome da Isis. Ana, o quê? Você fala do... Aí? Do... Da internet? O nome tá no meu nome. Não, não tem problema, não. Tá. Tá, porque eu tô vendo a Isis aí, tá tranquilo. Não tem, tem perigo, não. Oi, Isis, tudo bem? É o papai da mamãe. Eu tô confundindo. Bom, já tá. É, Rian, Henrique, Pedro, Heitor, Isis, Vani, Cecília, Paulo. Uai, gente, cadê a Nina? O Augusto, Luiz, mas será que a Nina, nem o Luiz, nem o Augusto vão entrar? Cadê o caderno? A aula de arte foi divertida. Meninos e meninas, quando a gente terminar a aula de artes e filosofia, eu tinha que finalizar o conteúdo de matemática com vocês. Aqui nós paramos nas horas, né? E eu quero finalizar com vocês. Vocês preferem o quê? Que eu logue de novo, a gente faz todo mundo junto a atividade, ou vocês preferem que eu grave um vídeo? Grava um vídeo. Ai, quem falou que grava um vídeo aí? Quem falou para gravar um vídeo? Não, senhora, a senhora nem assiste direito. Ah,
acabei de assistir agorinha. Cecília, fala. Grava o vídeo. Hã? Grava o vídeo. Você não prefere a aula? Porque assim já faz revisão para a prova? Hum? Vamos ver a opinião de todo mundo. Heitor. Vídeo. Pedro. Vídeo. Aula. Aula. Paulo. Aula é melhor. Paulo não falou. Théo. Théo também não falou. Henrique. Verdade, aula. Hã? Vídeo. Vídeo. Ah, sei não, eu tô achando que eu vou dar a aula, viu? Só porque todo mundo pediu vídeo. Rian. Rian não fala? Vídeo. Sabe por quê? Eu até gravaria o vídeo. Mas a prova é amanhã, não, quarta-feira, não é? Amanhã nós temos prova de história, não é? Ah, não, beleza, então. Vamos fazer o seguinte? Vamos ver se vocês concordam comigo. Amanhã nós iremos ter apenas uma provinha de história. Aí a gente, depois da provinha de história, a gente pega 10 minutinhos, pode ser? Não vai nem 10 minutinhos, vai 5 minutinhos, pode ser? Em vez de gravar o vídeo, porque não vai dar tempo de postar. Aí a tia faz 10 minutinhos da aula e nós só vamos ter uma aula amanhã. Combinado, então? Combinado. E o bom que já fica a revisão para a aula de para a provinha de quarta. Então vamos lá, começar. Vamos começar. Peguem a prova de ciências. Então vamos lá. Todo mundo pegar na provinha. A prova não tá difícil, tá fácil. Se você assistiu o vídeo explicando, estudou, vocês vão lá? 10, todo mundo. Todo mundo com a provinha na mão já? Théo, Pedro, Anne, Paulo, Isis, Henrique. Ótimo, muito bem. Paulo, cadê sua prova, Paulo? Ok, Paulo. Cecília, ok. Heitor, ok. Rian? Ok, Rian, cadê a prova? Como não? Não. Fala pra mim, cadê a provinha de ciências? Você faz aqui. É ciências, não é matemática. Bom, vamos colocar a data. Tá. Hoje é dia 28. O som mudando. Professora Hermosa, aumenta. Oi. Mais. Aumentar mais o quê, Ana? Antes você vai escrever. Antes você não, escreveu. Eu não vou escrever mais nada, eu só pus a data aqui, dia 28 de setembro. Só isso. Porque quem vai escrever é você. Setembro. Olha lá. Só a data. 28 de setembro. Ha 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 ha.
ler a primeira questão, gente? Anotaram o nome já? Ótimo, então vamos lá para a primeira questão. Quem ainda está anotando o nome? Não. Então vamos. Me Pedro, pronto? Oi. Desliga o som. Eu vou desativar o som. Eu vou desativar o som, por quê? Agora não é hora de conversar, é hora de prestar atenção, então, ó. Silêncio. Ai, gente, cadê o Paulo? Ótimo. Vou desativar o som de todo mundo agora. Vamos lá na prova? Paulo, vamos começar a prova. Ó, temos dias chuvosos, dias quentes e dias frios. Dias de vento, dias nublados, certo? Marque com X o dia que você mais gosta. Que dia que você mais gosta? Dia ensolarado ou dia chuvoso? Marque um X. Professora! Oi! Apareceu nada disso na minha prova, olha. Não é essa a prova, Paulo, o Theo. É essa aqui, ó. Qual é? Essa daqui, ó. Essa aí que você tinha que fazer era o teste. Você não fez os testes, não? Você tem que fazer os testes e mandar. Gente, só um pouquinho, o Theo tá pegando ali. Quem marcou já pode pintar. Enquanto o Theo pega a prova. Quem marcou o dia que mais gosta, pinte. Tia, pode pintar o sol e... Não, você vai pintar o que você marcou. Qual é o dia que você mais gosta? Ensolarado ou nublar ou chuvoso? Ai, gente, cadê o Theo? Questão número 2, vamos lá? Uai, Isis, duas vezes logada aí. Ei, ei, tô vendo, Isis, brincar com o celular. Aham. Vamos, Paulo. Senão não vai dar tempo. Eu tô tentando achar meu amarelo. Bom. Questão número 2. Era aí. Diz assim, como está o dia hoje? Como está o dia hoje? Marque um X. Como é que está o dia hoje? Olha aí, ó. Marque um X, como está o dia hoje? Ensolarado, nublado, chuvoso, vento, como? Cadê aquele outro?
Cadê aquele último que comentou? Que tem os melhores? É esse. Esse aqui. Não, também não. Vou deixar tudo separado já. Professora, pode pintar? Oi? Pode pintar? Pode, pode pintar. Pinte também. Enquanto isso, a gente espera o Theo. O Theo até agora não fez a prova. Só o que marcou? Pode ser. Pinte só que você marcou mesmo. Aqui, Theo. Pega rápido. Ô, Theo, o número 1, depois você escreve o nome. Marque um com X o dia que você mais gosta, número 1. Marque aí um X no que você mais gosta. Ensolarado ou chuvoso? E o número 2, como está o dia hoje? Como está o dia aí onde você mora? Ensolarado, com vento, com chuva ou nublado? Já. Para responder. Tá, o Theo tá respondendo, calma aí. É para pintar o número 2 também? É, mas depois você pinta. Vamos lá para número 3. Pronto, Theo? Podemos ir para número 3? Senão não vai dar tempo. 3. Marque com X a alternativa correta. Então vocês vão marcar aquilo que for correto. Letra A. Devemos observar o tempo antes de sair de casa? Não responda, só marque. Não responda, só marque. Devemos observar o tempo antes de sair de casa? Será que eu devo olhar pela janela, ver como é que o tempo está antes de sair de casa? B. Em tempo ensolarado, devemos sair com capa de chuva? Em tempo de sol, devo sair com capa de chuva? C. Quando está ensolarado, observamos poucas nuvens no céu? Quando tem muito sol, o sol está bem, observamos poucas nuvens no céu? D. Posso ir para D? Quando há muitas nuvens no céu e não tem chuva, dizemos que o tempo está nublado? Voltando de novo. Letra A. Observamos o tempo antes de sair de casa. Letra B. Em tempo ensolarado, devemos sair com capa de chuva? Letra C. Quando está ensolarado, observamos poucas nuvens no céu? Quando o tempo está ensolarado assim, ó. Nós observamos poucas nuvens no céu. D. Quando há muitas nuvens no céu e não tem chuva, dizemos que o tempo está nublado. Quando há poucas nuvens no céu e não tem chuva, dizemos que o tempo está nublado. Bom, agora é com você. Complete as palavras do quadro. Complete com as palavras do quadro. Então, tem a palavra chuvoso, ensolarado e nublado. Então, a primeira palavra chuvoso, ensolarado e nublado. É com você. A. Quando há poucas nuvens no céu e podemos observar o sol, dizendo que está... Como está? Chuvoso, ensolarado ou nublado? Paulo, número 4. Complete com as palavras do quadro. Quando há poucas nuvens no céu e podemos observar o sol, dizemos que o dia está chuvoso, ensolarado ou nublado. Copie a palavra certa. Ainda está na primeira página, Theo? O que você está virando a prova?
Ótimo. B. Em dias, podemos observar nuvens escuras no céu. Ah, qual é o dia que podemos observar nuvens escuras no céu? Chuvoso, ensolarado ou nublado? Ah, vai ter um peguinho aí, gente. Preste atenção. Deixa eu ler a letra C para vocês. Quando há muitas nuvens no céu, que encobre o sol, dizemos que o dia está... quando há muitas nuvens no céu. E essa nuvem vai encobrir o sol, dizemos que está o quê? Chuvoso, ensolarado ou nublado? Professora, tá muito parecido, não sei. Tá, por isso que eu li. Por isso que eu vou ler novamente a letra B e a letra C. Preste muita atenção. Tá parecido, Heitor, mas é fácil, preste atenção. Em dia, podemos observar nuvens escuras no céu? Em dias o quê? Chuvoso ou nublado? E olha aqui a letra C. Quando há muitas nuvens no céu que encobre o sol, que cobre o sol, dizemos que o dia está o quê? Chuvoso ou nublado? Qual dos dois? As nuvens estão cobrindo o céu, o sol. Ela só cobre o sol. Quando cobre o sol é o quê? Nublado ou chuvoso? Aí você já sabe, não vou nem falar mais. Ficou de graça agora, Heitor. Mas nos dois está cobrindo o sol. Não, senhor. Só na letra C que está falando que encobre o sol. Se encobre o sol, qual é a resposta? Se cobre o sol. Se cobre o sol, eu falei várias vezes para vocês, não já? Quando está cobrindo o sol, como é que o tempo está? E em dias, podemos observar quando está o quê? As nuvens estão escuras. Quando está escura, está acontecendo o quê? Não. Pode passar, não tem problema. Pode passar. Pronto, pequenos. Heitor, entendeu? Compreendeu? Não? Olha aqui pra tia. Lembra quando eu dei a aula que eu falei que quando a nuvem encobre o sol, é o que? O dia tá como? Essa tá na letra C, é só você lembrar o nome e copiar lá. Aí o que sobrar é a resposta da B. Agora ficou fácil. Pronto, vamos lá. Posso para 5? Não! Por quê? Aonde você tá, Paulo? Aonde você tá, Paulo? A letra 4. Paulo, quando há poucas nuvens no céu e podemos observar o sol, dizemos que o dia está o quê? Chuvoso ou ensolarado? Copia a resposta aqui, na letra A. Chuvoso ou ensolarado? Gente, eu dei essa aula várias vezes.
Tá muito parecido. É, tá. A letra B com a letra C, professor. Sim, depois que eu expliquei, ficou fácil, eu acho. Quem tá falando? Eu, a Anne. Fala de novo a número 5. Eu nem li a número 5. Letra B. Paulo, responde a letra C. Quando há muitas nuvens no céu que encobre o sol, dizemos que o dia tá o quê? Chuvoso ou nublado? A nuvem tá cobrindo o sol só. Essa é a resposta. A nublado. Ô, Anne, fecha a boca. Não, você não entendeu, não? Não pode falar, não, Anne. Eita, boquinha nervosa. Número 5. Responda certo ou errado. Na número 5. A primeira questão da número 5, letra A. As condições do tempo podem influenciar algumas atividades do dia a dia? De acordo com o tempo, ele pode influenciar algumas atividades? Certo? Ou errado? Responda aqui. Quem acha que é certo, responda certo. Quem acha que é errado, responda errado. As condições do tempo podem influenciar algumas atividades do dia a dia? Certo ou errado? Ô, Théo, você só tá virando a prova. Professora, pode virar a página? Letra B. Posso ler a letra B? Não. Vou ler a letra A de novo. Eu. As condições do tempo, como é que tá o tempo? Vai influenciar, ou podem influenciar algumas atividades do dia a dia? De acordo com o tempo, ele vai influenciar, vai modificar suas atividades do dia a dia, certo ou errado? Aí é com vocês, eu não posso dar resposta. Posso ler a B? Cecília, Henrique, Izzy, Théo, Paulo, Heitor, Pedro. Vamos lá, letra B. Em dias ensolarados, olha bem, letra B. Em dias ensolarados, não devemos ter cuidados ao se expor ao sol? Será que em dia de sol bem forte mesmo, será que eu não tenho que ter cuidado, não, ao me expor ao sol? Certo ou errado? Em dias ensolarados, não devemos ter cuidado ao nos expor ao sol? Lembra que eu contei a historinha de como você deve sair no sol, como é que você deve cuidar direitinho? Responda. Ô, Théo, você só tá mexendo com essa prova, Théo. Virando ela de um lado para outro. Posso ler a C? A B! Em dias ensolarados, não devemos ter cuidado ao se expor ao sol, à luz do sol? Em dias ensolarados, não devemos ter cuidado ao se expor ao sol? Gente, já passou 10 minutos para terminar a aula. Letra C. Em dias ensolarados, podemos realizar várias atividades fora de casa?
Em dias de sol, posso realizar várias atividades fora de casa? Certo ou errado? Certo ou errado? Posso ler a D? Letra D. Quando está chovendo, brincamos dentro de casa? Quando chove, eu brinco dentro de casa, certo ou errado? Théo, você está fazendo a prova ou está brincando? Porque sua prova está no alto, seus coleguinhas estão com a prova tudo apoiado em cima da mesa escrevendo e você não. Tá respondendo, Théo? Letra E. Em dias chuvosos, em dia de chuva, não precisamos utilizar guarda-chuva e nem capa? Certo ou errado? Em dias chuvosos, não precisamos utilizar capa e guarda-chuva? Certo ou errado? Ih, aqui foi um errinho de gramática, ó. D. Aí tá dia, mas não é dia não, é D. De acordo com o dia, pinte as roupas e acessórios que usamos em dia de sol. E faça um X no que usamos em dia de chuva. O que, que vocês vão fazer primeiro? Ani, presta atenção. Marque um X no que você usa no dia de chuva. E deixe para pintar, por último, o dia de sol. Vamos lá. Marca um X no que você usa em dia de chuva. Vamos. Na questão 6. E deixe para pintar depois que a gente terminar a prova. Faça um X no que usamos em dias de chuva. O que, que eu uso dia de chuva? Vou deixar para pintar por último e desenhar aqui por último. Marcaram o X no que uso em dia de chuva? Ok, turminha? Vamos na número 7. Para saber se vai chover ou fazer sol, em um local, podemos consultar a previsão do tempo. Ligue cada símbolo à previsão do tempo correspondente. Então, nós temos os símbolos aqui, os desenhos. Vou ler o primeiro quadradinho, depois o segundo, o terceiro e o último. O primeiro, dia ensolarado. Dia ensolarado. Segundo quadrinho, dia chuvoso. Terceiro, dia nublado. Terceiro quadrinho, dia nublado. E o último, dia chuvoso com raios e trovões. Nossa, ficou fácil demais, viu? Observe, número 8. Antes de sair de casa, Cláudia consultou a previsão do tempo. Cláudia consultou a previsão do tempo. Ela observou para
seu município ao lado. Marca um X na previsão do tempo que Cláudia... É Cláudia. Cláudia observou. Bom, dia ensolarado, dia chuvoso e dia nublado. Olhe bem, Cláudia, antes de sair de casa, Cláudia consultou a previsão do tempo. Ela observou para seu município ao lado. Então, olha aqui, ela observou a previsão do tempo. Observou. Marca um X no que Cláudia observou. Se o dia está ensolarado, dia chuvoso ou dia nublado. Marque. E desculpa pelo errinho de novo, que estava a Cláudia e ele. É ela. Todas são Cláudia. Na bolinha do O, põe a perninha no A. Corrige aí para tia. E no ele aqui, ó, coloque um Azinho, ó. Ela. Põe um ela. Aqui, e no Cláudio aqui, coloque um A. Cláudia. Corrigiram aí para tia? Professor. Oi. Você pode ler de novo? Porque tinha três páginas. Achava que é, né? Olha aqui, antes de sair de casa, Cláudia consultou a previsão do tempo. Ela observou para o seu município, ao lado, olha aqui, então observa a previsão do tempo ao lado. Marque com um X a previsão em que Cláudia observou. Dia ensolarado, dia chuvoso ou dia nublado? Marque. O Cascão, olhe bem. E desenho que está faltando para completar a imagem. E aí, o que está faltando aqui para completar a imagem do Cascão, hein? Olha como é que ele está. A única coisa que está faltando, desenho. Olha como é que ele está vestido, o que está faltando. E depois pinte aqui o que usamos em dia ensolarado. Desenhou, Anne? E pinte o que usamos em dia ensolarado lá na questão número 6. Que tipo de roupa usamos em dia de chuva, de sol? É a questão 6. Pinte as roupas e acessórios que usamos em dia de sol e faça um X nas que usamos em dia de chuva. Maiô, boné, guarda-chuva, blusinha, óculos, capa, galocha, sandália e blusão. Professora, agora pode pintar aqueles negócios de quando está ensolarado? Pode, deve. Agora pode terminar de pintar a provinha. Não esqueça de pintar o cascão também, como que está faltando, tá? Que nós já trabalhamos a resposta da provinha inteira já. Agora é só finalizar ela. E nossa aulinha está terminando. Próxima aula será a aula de artes e filosofia, certo? Não é prova, é aula de artes e filosofia. Participe, porque é conteúdo para a provinha. Combinado? Beijo, que agora a nossa aula acaba. Certinho? Tudo certo com a provinha? Se tiver alguma dúvida, pergunte para mim na próxima aula, que quando acabar aqui, tá bom? Théo, você fez? Muito bem. Ok, Paulo. Termina então. Beijo.